E aí? Opa! E aí? Já tinha imaginado que ia dar nisso?
se preparou para a batalha? Thank you.
Doces não têm a menor chance, só questão de tempo para serem neutralizados. Os doces têm que ser determinados. Fica tudo melhor aqui. Thank you.
Atenção, gente. Talvez tenha inimigo na área. Positivo. Estamos de olho em qualquer atividade. Nossa, rápido! Yeah! Aí, cuzão, vou perguntar uma coisa só uma vez. Cadê o Luca? Você já tá sabendo de tudo. Por favor, não me mata. Thank you.
Não machuca a gente, por favor. Não vou machucar ninguém. O Matt Shoes me mandou, mas você não parece colono. Eu trabalho para a Skelltech. O Mads é um amigo. Quando a Sentinel começou a prender pessoas, ele nos ajudou. Por que enviou você aqui? Meu helicóptero veio para a ilha saindo de um navio da marinha que está a uns quilômetros da costa. Posso levar esses barcos até o navio. Depois volto com mais ajuda. Nossa, com certeza parece melhor do que tentar ir até Auckland de barco. O que houve com o helicóptero? Ainda estou descobrindo. Deixou em algum lugar? Maurice Fox. Essa é a minha filha, Harmon. Prazer em conhecer. Me chama de Nomad. Sabe, a gente encontrou outro soldado. Ele falou que chamava Hill. Josiah Hill? Ele tá aqui? Não, ele ajudou a evitar uns caras da Sentinel, mas estava machucado. Nada grave. Ele ficou perto de um tipo de local de pesca. Eu acho que sei do lugar que está falando. Eu passo lá quando voltar. Inimigos. Todo mundo se abaixa! Não machuca a gente, por favor. Não vou machucar ninguém. O Matt Shoes me mandou, mas você não parece colono. Eu trabalho para a Skelltech. O Mads é um amigo. Merda. Inimigos. Todo mundo se abaixa! Thank you.
Que porra é essa? Me dá um minuto. Meu Deus. Essas pessoas... Deve ter sido um programa de segurança novo. Puta que pariu. Eu tô achando que nada entra... ou sai dessa ilha enquanto isso continuar. Deve ter sido o que derrubou meu helicóptero. Quero ir para casa. Eu também, querida. Escuta. Junta esse pessoal e sai daqui. O quê? Ninguém vem salvar vocês. Não tem ambulância a caminho. Tem que correr. Ir para Area One. Ok. Sim. Tá bom. Você vem com a gente? Vou procurar meu amigo Ryu. O lugar onde ele está é um ponto estratégico. Deve ter mais soldados lá. Boa sorte.